Ó, o Marquinhos tá ganhando de pouco. Olha lá, ó, bem de pouco. A prata tá quase do lado. Ó, a prata tá alcançando, tá do lado. Quer ver o Marquinhos? Olha lá, o Jonah vai passar ele, ó. Não vai passar. Quase passou. Veio bem, ó. Olha a diferença. Passou? Quase passou. Passou, Cifão?